Juliette me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Meia Guarda. Um abração aí pra galera do site Meia Guarda aí do Ceará. Valeu. Um abraço pra rapaziada aí do site Meia Guarda. Tá, galera do site Meia Guarda aí, aqui é Rodrigo Minotauro. Rapaziada do Meia Guarda, um abraço aí, com Deus aí. Agradecer a vocês aí do Meia Guarda, por estar sempre ajudando e o Jiu-Jitsu precisa disso. A maioria dos sites, dos meios de comunicação, principalmente eletrônicos, cobre muito, vale tudo é muito legal. Mas nem a pessoa está esquecendo a raiz que é o Jiu-Jitsu. E vocês estão de parabéns, eu queria agradecer de coração por estar sempre junto aí das competições de Jiu-Jitsu e ajudando, divulgando os atletas, as competições, as lutas. Aí galera da Meia Guarda, eu sou o Rosimar Toquinho. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu! Site Meia Guarda, estamos aqui no curso de regras da Federação de Jiu-Jitsu do Ceará, estamos aqui com o Diego Medeiros, segundo colocado no ranking Meia Guarda faixa roxa, está brigando aí pelo título. E aí, Diego, agora dia 5 de novembro temos aí o Campeonato Nordeste CBJJ, oficial da CBJJ, que vai estar dando um kimono para cada categoria. Qual a expectativa para o evento, cara? Bom, são as melhores possíveis. Tô lá para conquistar esse kimono. Tem muita gente boa que vai disputar esse campeonato. Vai vir gente do Rio Grande do Norte, vai vir gente de Pernambuco, de outros estados e ainda mais. E as expectativas são as melhores possíveis. Tem a galera que tá treinando forte. Eu tô vindo recuperando de lesões. E também tô treinando muito forte para vir com tudo para esse campeonato. Querer esse título. E o time lá de Messejana vai cair em peso aí? Com certeza. A galera tá treinando muito, muito pesado. Graças ao nosso professor, o Albert Franz, tá treinando duro a galera, dando gás mesmo. E vamos meter as caras nesse campeonato. E essa briga no ranking ali, tu tá pontuando, tá em segundo lugar, tá pertinho ali do Wesley. Briga tá boa, né, cara? Tá muito boa a briga e eu quero ganhar esse título de melhor do ano. O site Meia Guarda e vamos pra as cabeças. Boa, cara. Aproveita o espaço aí, Diego. Convoca a galera aí pra participar do campeonato. Galera, vamos aproveitar essa oportunidade, mais um campeonato da CBJJ aqui no Ceará, Copa Nordeste, e vamos arrastar esse campeonato, vamos mostrar que o Ceará tá dando gás nesses treinos e vamos arrastar esse Copa Nordeste. Pô, espaço aí, eu agradeço quem você quiser. Agradecer primeiramente a Deus por tudo que ele tem feito na minha vida, agradecer minha família, minha esposa, minha filha, e meus companheiros de treino, meu professor, Bobby França, e é isso. Beleza? Beleza, galera.